Arruma, arruma uma água pra mim, a padenezinha. É. Nhenhenzinho, coisa linda. Tá, minha filha. Oiê! Tchau! Tá com sede. Tá com sede. Tchau pra vocês! Troféu dos campeão. João, ó, não tem. Processo não, é porque você não viu o que, é que a Rona tava fazendo aqui. A Rona tá fazendo parte, sabe nem que fiz dele, né? Eu tomei. Eu nem sabia o que era lá dentro. Não, era assim. Olha aqui, não tá vindo o cabelo da perereca? Tira esse cabelo da perereca aí, ó, tá gravado. Ai, credo, tá gravado que você falou, Mani. Feliz ano novo! Feliz ano novo! Ricardo, que dá sua mão! Feliz ano novo! É o dedinho do Braga! Bebi um pra bola assim, ó! Vai! Bebi um pra bola, que é o sócio! A bola veio pro João, o João tava de costa! Quando o João viu o Pedro de na jogada do marcador, ele enfiou batido! O Fábio enfiou batido nos caras pra jogar futebol! Tá de botão pra dizer aí! Vai! Vai. É, o Abrão vai pra casa dele agora, deixa eu ir lá jogar Xbox. Não. Vai não. Depois eu te busco. Não, Xbox casa. Você busca aí? Pode ir, eu busco. Pode, joga vai, trocar, seu aí. Tinte, vai trocar, gente. Vai trocar. Você vai bater um debaixo da mangueira. É. Opa, respeito meu filho. Quer
Não, pai. Os dois filhos que deu o Abrão, você vê a cara do Abrão. Nossa, velho. Ontem que eu fui entrar, vi com o cara tava perguntando ali pra mim quem que era o esquerdinho e quem que era o Thiago. Eu vim falar pra eles que eles jogaram no Goiás, né? Não, tem que jogar um Flamengo. Mas Goiás não aceita. Não, o time do momento hoje é o Corinthians e o Santos. Eu jogava lá de Neymar. Aí o que aconteceu com você? Oh. Eu vou lá no cara, eu falei agora, se me estraga era um gol, menino. Para de filmar isso aí, hein? Não. Você vê pela bebê, ué? Era na mãe, na menina, não. Não, se eu tivesse... Faz uma dança aí dentro dessa piscina pra mim. Faz uma dança pra dentro dessa piscina. Todo mundo, pra lá, pra cá, vem. Olha a onda. Vai, vai, vai. Tô filmando. Vai, Thiago. Vai, todo mundo pra cá. Vamos lá. Olha, olha a onda. Alguém me cutuca. Vamos lá! Ô, seus bosta! O Thiago que sabe! Homens! Vamos lá, vou fazer a filmagem, que boa, pelo amor de Deus! Só o Thiago. Amor! Vai lá, faz uma onda aí pra mim, ola, todo mundo! Como é que é a onda? Faz a ola, não sabe fazer a ola, não? A ola? A ola, moço. Como assim, ó? A ola. Vou falar assim, amor, a ola. Faz isso aí. Eu não posso. Eu que tomo conta desse povo. Se eu liberar... Ah, de pé, o que você falou? Fala. Eu sou o cara mais consciente desse povo aqui. Se eu liberar, aí lascou. Eu sei, eu sei. Se eu liberar, ué. E você, Fábio? Eu tô de boa, é, velho. O Titi falou, mandou. E você, Thiago? Eu não sei de nada. Que, como é que é? Eu não sei de nada. Joãozinho! Não, não é sorteio. Você é Renan. Se o Thiago for liberar, eu tô dentro. Ah! Ricardo! Vem cá, Ricardo. Você sabe o que, que eu acho? Igual o bode, eu tô na farra. Você sabe o que, que eu acho? Eu acho é pouco. O Thiago vai... Quer dia? Fala, minha querida. Fala. Você quer que eu fale o quê? Uai, ó. Não, põe o que eu falo, então. Você perdeu o fio da meada, esquerdinha? É melhor nem falar nada, amor. Não libera geral, não.